soldado Silveira, 17º Batalhão. Ô, Silveira, uma fatalidade, infelizmente, na saída da igreja aqui. É, infelizmente, aí uma fatalidade, quando o rapaz vai manobrar o veículo Paraty, perdeu o controle e mandou a vitimar a senhora. Bom, ele não se encontra mais no local, saiu até por uma questão de segurança. É, no local e com a chegada da equipe ele já não se encontrava mais aqui. Claro que agora a equipe vai identificar, vai correr atrás para saber quem é essa pessoa e ele tem que se apresentar para a equipe para que sejam feitos os caminhos legais, cabíveis aí, né? Isso, vamos, todas as informações aí que conseguimos vão passar a civil e a polícia civil para fazer a investigação. Bom, se ate aqui no local presente, mas infelizmente a vítima já se vê. Não deu tempo, o Seat chegou aí e já estava em ordem.